Before you watch this video, don't forget to like and subscribe to Social Media Hegemon TV, and do not forget to press the notification button and to get more information. Estados Unidos apoiu osan tokon idaliu ba Timor Leste hodi hatan ba COVID-19. Governo Estados Unidos de América e Rússia Agência Estados Unidos para Desenvolvimento Internacional USAID apoia o fundo tokon idaliu ba UNICEF hodi hatan ba COVID-19 e Timor Leste. Estados Unidos mostente haxolog estende tang apoio adicional a soro COVID-19 hodi ajuda Timor Leste combate pandemia COVID-19. Apoio ida ne hanesan compromisso Estados Unidos nian ba serviço e a nível mundial hodi hakotu pandemia. Com a colaboração mútua com o UNICEF, fundos fornem se ajuda fornece equipamento proteção pessoal adicional para centro de saúde comunitário, Ramuto, Ritunulo Resinida, para a autoridade de saúde município Sanun Resintolo, Rodi, reabastece suprimento com equipamento Sira, no protese profissional saúde Sira, no menos transmissão COVID-19. Protect health workers and reduce transmission. Ministério de Saúde agradece a organização Sirahoto Liuliu UNICEF ou USAID na Organização Mundial de Saúde nebe durante ne serviço ramuto com o governo Timor-Leste luta sobre a pandemia COVID-19. Acaramos a todo o agradecimento da Organização Sirahoto, UNICEF, USAID, Organização Saúde Mundial, de fato, nebe durante a pandemia, né? Serviço do Bukida, nebe serviço ramuto. Contribuição do que deve ser e continuação do seu trabalho de bem todo o dia. Apoio financeiro de bem agora na ETA, 1,2 milhões. E também na parte a tua sustentabilidade para serviços COVID-19. Mas bem, o Ministério de Saúde aproveita a oportunidade também de garantia de ajudar o Sistema Nacional de Saúde, de Rio Ida. Infraestruturas na nós serviços de prestação de saúde na BEMA Catedral, né? E apoio do Bukidané, de Rio Gaia e Unicef, nós pele adia serviços de saúde materna infantil, de Rio Gaia vacina, para vacina na BEMA rotina, na nós vacina na BEMA Catedral, né? E implementa. UNICEF lidera un apoio ba governo Timor-Leste e aspetu hotu hodi hatan ba COVID-19 ha hukedas e loron dahulu e a desenvolvimento operacionalização no entrega plano nacional distribuição vacina COVID-19. Estados Unidos apoia ona Timor-Leste ba combate COVID-19 ha mutuk dólar americano tokon 5 resin no fo ona vacina Pfizer ha mutuk riung atus idaliu. Efizene Babo, Lamberto da Silva, ZMN.